Caderno Viagens foi um percurso que surgiu depois do convite de participação no projeto e foi um percurso conjunto em que se refletiu, se aprendeu com formação, se partilhou ideias, se conjugou esforços, juntámo-nos a refletir sobre as nossas próprias conclusões, juntámo-nos a refletir sobre as metodologias que utilizamos no quotidiano e também, muito importante neste percurso, foram os métodos que nos foram transmitidos sem ser de forma direta. Portanto, a forma como decorreram os nossos encontros, as nossas formações, as nossas partilhas, também nos levaram a perceber que esses métodos de partilha, de encontro, de reflexão, de trabalho cooperativo, podiam ser aplicados num caderno de viagens de aprendizagem posterior e de serem todos incluídos num percurso educativo. Quando começamos nós a construir a nossa narrativa com as nossas experiências, aí faz mais sentido. E acho que é um bocado isso, este projeto ajuda a construir novas narrativas e é sentindo-as, não é por, sei lá, pelo contexto social. Uhum. Acho que para mim foi isso, é esse o centro. Para mim essa é a questão central. Este recurso pedagógico foi construído ao longo de um ano e meio. Numa primeira fase nós tivemos várias reuniões com o grupo de professores de Caixarias, com o grupo de técnicos da Fundação de Gonçalo da Silveira e com algumas pessoas da Casa Velha, precisamente para podermos começar a pensar nos temas que íamos trabalhar no recurso. E depois desse período fizemos um conjunto de atividades só os professores, que eram um bocado desbloqueadores e também para trazer uma capacidade de olhar sobre uma perspectiva diferente daquela que nós tínhamos sobre os recursos que íamos trabalhar e também para nós nos apropriarmos de umas metodologias do ensino não formal. Eu acho que isso foi muito importante. Desta primeira fase de preparação, de coesão de grupo, de trabalho em equipa, passámos para uma outra fase em que eu e a professora Maria da Luz construímos o recurso para os alunos do segundo ciclo e do terceiro ciclo. Essa fase foi uma fase também muito desafiante, em que nós estávamos a pensar como é que íamos incluir as diferentes propostas ou diferentes metodologias que fomos desenvolvendo ao longo dos diferentes encontros que fomos tendo para trabalhar os conteúdos que nós queríamos trabalhar, tendo claro que não queríamos usar as metodologias formais. São formas simples de levar os alunos a refletir relativamente a ações muito básicas e necessárias e naturais, como comer, mas que podem, pouco a pouco, introduzir alterações de hábitos, alterações de forma de ver os produtos, alterações na forma como se vai comprar, alterações de opiniões em relação ao comércio justo, aos produtos biológicos, à forma de cultivar, à forma de comprar, à forma de vender, à forma de comer. Portanto, nós escolhemos o tema da alimentação. Então, pensando no tema da alimentação, procuramos trabalhar a alimentação segundo estes conceitos da ecologia integral e da cidadania global, ou seja, apelando à responsabilidade dos alunos enquanto fatores ou enquanto elementos que possam potenciar uma transformação social, como através da prática cotidiana e das escolhas alimentares que cada um faz.
O facto de colocarmos duas escolas em parceria a trabalhar, uma mais da área cidadina, outra mais do meio rural, isso faz com que nós possamos partilhar experiências. E destas experiências surgiram várias ideias e algumas delas fomos aplicando no terreno. Este recurso em si, eu penso que tem uma mais-valia no sentido de sair da sala, colocar os alunos no terreno, olhar para as coisas, a racionalizar as coisas também a partir do terreno e não só do espaço da sala de aula. E nesse sentido, é um recurso que os alunos normalmente têm muita facilidade em pegar e também depois em usar a sua criatividade para moldar os elementos que recolhem da natureza, naturais e não naturais, por forma depois a fazer uma determinada mensagem, a tentar comunicar uma determinada mensagem para fora da sua sala de aula. Num primeiro momento, eles são um pouco desordenados na exploração que fazem do ambiente. Percorrem-no de uma forma desordenada e desorientada. Aquilo que procuram fazer é explorar, correm para um lado, correm para o outro, tentam ver aquilo que cada grupo está a fazer. Mas também depois permite, quando eles regressam à sala, sentarem-se e tentar satisfazer a sua curiosidade e tentar perceber o que é que encontraram no meio e como é que vão utilizar isso e o que é que nós, seres humanos, podemos obter também daqueles recursos que fazem parte do meio ambiente. Eles reagem muito bem, compreendem com bastante facilidade o que se lhes é pedido e acho muito interessante, e há bocado, quando estávamos a trabalhar em contexto de sala de aula e estávamos quase na aula, na hora de saída da sala, o difícil mesmo é que eles parem de trabalhar, porque o entusiasmo é de tal ordem que eles, assimilando a mensagem muito rápido e querendo-a transmitir para fora, querem a todo custo fazer um bom trabalho. E isso nota-se a alegria e a destreza também com que eles fazem os seus trabalhos de grupo. A primeira vez que eu saí com a primeira turma para a rua, vim muito insatisfeita para a sala de aula, porque achei que eles não aproveitaram, não usufruíram. Mas depois, quando eles passaram para o papel e começaram a fazer as coisas e saíram também sem o peso da aula e de forma descontraída, sem considerar aquilo mais um peso que eles tinham que fazer, uma coisa chata, ajudou-me também a ver que se calhar nós às vezes é que pomos um peso muito grande nas atividades. Ao ser um recurso aberto, não é direcionado e, portanto, permite aos alunos, aos jovens, às crianças com os quais está a trabalhar, serem obrigados a pensar no que é que vão fazer, a assumirem o papel que entenderem que vão assumir e, portanto, ao estarem abertos, nós poderemos descobrir coisas também sobre os alunos que de outra forma não iremos descobrir e também despertar nos alunos a autonomia, a autoconfiança, a responsabilidade, o sentirem-se livres para se apropriarem do ambiente que os rodeia. Embora eles tenham algumas indicações iniciais e tenham tarefas que têm que realizar, podem fazê-las de acordo com a sua vontade e com aquilo que o próprio grupo discute e chega a acordo para fazer. E nos tempos que vão correndo, eu penso que isso é extremamente importante para os jovens, porque eles têm muito pouco tempo em que tenham autonomia e responsabilidade para fazer as tarefas e sejam obrigados a estabelecer um plano e uma organização para concluírem a tarefa que vão realizar. Este recurso é muito fácil de trabalhar neste sentido, que é sempre possível. A ideia está lá, a comunicação se calhar tem que ser de forma adequada à faixa etária, mas o resultado final é sempre muito interessante e muitas vezes não é aquilo que a gente está à espera, porque as crianças, adolescentes, surpreendem-nos sempre. De uma coisa que nós não estamos a ver, eles tiram sempre uma conclusão e um resultado muito interessante. Conselhos para outros educadores ou para outros animadores? Essencialmente, terem uma mente aberta, acreditarem nas potencialidades de cada uma das pessoas com quem vão trabalhar, e, nesse sentido, darem espaço para que cada um mostre aquilo que é capaz de fazer e de descobrir a interação com o meio. Ter regras muito claras, mas depois, ao mesmo tempo que se tem regras claras e se propõe o que se há de fazer,
também dar margem de manobra e liberdade para eles criarem. Nós temos que estar atentos àquilo que acontece à nossa volta, muito, e àquilo que nos dizem, e àquilo que vemos acontecer, e àquilo que vemos fazer, e tudo isso se pode aplicar naquilo que nós próprios fazemos no dia a dia, e tudo isso nos pode trazer outras ideias que podemos desenvolver. Portanto, eu acho que se deve aplicar, mas devemos introduzir aquilo que nós somos, aquilo que nós sabemos, aquilo que nós já aprendemos nos nossos percursos de vida e inovar. Não ficar por aquilo que nós apresentamos, que de certeza que pode ser muito melhor. Eu acho que, acima de tudo, sair da sala de aula, estar no ar livre, reciclar materiais, criar dinâmica em que os alunos possam estar mais em movimento, são esses os conselhos que eu deixo. A mais-valia aqui, no fundo, é ajudar as pessoas a descobrirem o conhecimento que elas próprias já têm, porque muitas vezes nós já temos dentro de nós algum conhecimento ou já intuímos alguma forma de ver e de nos apropriarmos do mundo e não prestamos muita atenção, e o facto deste recurso nos levar para o meio, nos levar para a interação e o contacto com o ambiente que nos rodeia, pode fazer-nos pensar melhor sobre aquilo que nos rodeia, mas também pode ajudar-nos a descobrir que, ao estarmos mais vezes no meio, isso nos proporciona um outro tipo de prazer e, portanto, também dessa forma temos que cuidar do ambiente, que também vai ser importante para nós. É a nossa casa e é nela que nós queremos viver e, se cuidarmos bem dela, poderemos ter mais bem-estar. Quando as crianças veem o resultado final e olham para trás, eles não vão esquecer tão depressa estas aulas que tiveram, porque se calhar não se consegue fazer tudo numa aula só, mas o valor que traz e acresce desta experiência vai ficar para o resto da vida, com certeza, porque eles vão recordar aquela aula em que fizeram aquele trabalho, em que utilizaram aquele recurso. Os docentes ou os animadores dos grupos podem conhecer melhor as pessoas com que estão a trabalhar, os participantes, os aprendentes, podem também descobrir melhor os seus interesses e isso pode inclusivamente levar a diversificar os recursos e enriquecê-los ou a enverdar por outros caminhos que possam ajudar a fazer outros percursos que sejam necessários para aquele grupo específico. Quando um aluno compreende a importância daquilo que nós estamos a transmitir e como é que aquilo se relaciona com a sua vida, é sempre um momento de grande iluminação, tanto para eles como para nós, porque é um processo dinâmico. Então, este recurso poderá trazer essa ligação entre o conhecimento e a vida dos alunos e criar, acender aquela lâmpada de fascinação que é o conhecimento traz. Eu acho que é isto.